Galera, a Blue Sky tá com PC Gamer muito foda na promoção. Primeiro link na descrição. Fala aí, galera, beleza? Lendo aqui com mais um vídeo do canal, trazendo pra vocês aí. Eita, porra, eu errei. Ai, meu Deus, Berg. Eu errei, cara. Trazendo aí pra vocês. Ei, peraí. Trazendo aqui pra vocês mais uma partida aqui de Crossfire. Vamos jogar essa Ranked aqui. Os caras já derrubaram a C4, moleque. Eita, errei de novo, moleque. E, meu Deus, Berg. Errei duas vezes já a bala naqueles carinha ali. Agora eu vou acertar esse aqui. Sabia. Na hora que o cara trocou com ele ali, ele ia meter a cara. Logo vi. Tô comigo, eu tô contigo. Tem um carinha na base ali do meu time ainda. Eita, cadê? Cadê? Vai rushar ali? Vai nada. Fica aí, moleque. Fica nas minhas costas aí. Eita, cuzão. Ah, moleque. É no mirão mesmo, doido? Esse Leno é Samirão. Eu sou Samirão mesmo, doido. Samirão mesmo. Salve aí pra galera que tá na sala, é nóis. Opa, errei de novo esse cara, eu já tô puto com esse cara. Eita, cuzão. Caralho, velho. Fiquei com medo agora, fiquei com medo agora do moleque. O moleque já abriu. Eita, só sobrou eu. Ah, mentira, velho. Na última bala. Ninguém disse nada. Ninguém disse nada. Eita, caralho, deu ruim. Deu ruim, moleque. Já sabe que eu tô na base. Deu ruim legal agora pra mim. Tô sozinho. Tô sozinho. Vamos dar um highlight. Só que não, hein? Só que não. Highlight dos enferrujados. Vai. Highlight dos enferrujados, moleque. O moleque tá bandido ali na C4. Tá bandido na C4. Tá bandido da C4. Ih, deu ruim. GG pros caras. Ih, GG pros caras. O quê, rapaz? Aqui não vai dar. Aqui não vai dar o quê, rapaz? Ai, tomei! Mas deu ruim, mas tá bom. O time tá morrendo muito cedo, hein, jovem? O time tá muito fraquinho, hein? Opa! Aí sumiram mesmo, hein? Aí sumiram. Eita, que geral caiu pro ar? Eita, cuzão! Ah, moleque. Respeita, moleque. Respeita. 7-1 Alemanha aí, hein, moleque. Respeita, respeita. Eu miro mesmo. Respeita que eu miro mesmo, hein. Só por Deus que essa mouse tá que tá hoje. Opa, só por Deus que essa mouse tá que tá, moleque. Tá que tanca, tá que tanca. Eita, porra. Ai, meu Deus, Berg. Será que o moleque tá aqui? Será que ele vai rushar aqui? Vai nada. Ih, o cara correu. Os cara correu, Berg. Ai! Que é isso, velho?
Que é isso, Meg? Que essa arma canta mais do que... Olha, escuta. Escuta essa mouse, moleque. Que os caras correm mesmo. Escuta a mouse que o moleque corre mesmo, hein? Aí o cara vem aqui pra tomar outra, ó. Vai ruxar. Vai ruxar, vai tomar na cara. Vai tomar na cara de mouse. Ah, moleque! Segura essa mouse, moleque. Essa mouse tá cantando demais hoje, senhor. Vamos na mouse. Ah, moleque. O time tá muito vral. Vamos de mouse. Ih, time todo miou. Correram pra mouse, hein? O nego correu pra minha mouse. E é porque a mouse é fraquinha, hein? A mouse é fraquinha. Inha, inha, inha. A mouse é fraquinha. Ih, correu. Correu o quê, rapaz? Aqui não vai dar o quê, rapaz? Eita, essa mouse tá foda, hein, filho? Cadê o cara? Cadê o moleque da A? Cadê o moleque da A? Meu irmão doido, cadê? Cadê o moleque da A, meu irmão doido? Eu quero kill! Vamos fazer os 13k, filho. Cadê, moleque? Cadê tu? Cadê tu, filho? Aparece, moleque. Opa, opa. Ouvi balas, ouvi sons. Sons iluminatis. Ah! É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Já não esquece de deixar o seu like. Já queria agradecer a galera que tá na sala aí. E agradecer os que correram. E todo mundo. É nóis, tamo junto. Valeu, fui!